São mais de 10 anos de tradição, estou falando de Lavoro Papéis. Eles realmente entendem tudo de papéis especiais. Olha, você que faz scrapbook, scrap festa, tem gráfica digital ou está procurando um fornecedor, pronto, você já encontrou. Aqui eles trabalham com produtos à pronta entrega também. São milhares de papéis em diversas cores, medidas, texturas, para você criar e inovar em seus projetos. Eles fornecem também diversas máquinas, ferramentas para facilitar o seu trabalho. Então vem conhecer a loja física aqui na Zona Leste de São Paulo, na Rua José dos Reis, 579, na Vila Prudente, pertinho do metrô Vila Prudente, na linha verde. Ou você pode receber em qualquer lugar do Brasil, acessando agora mesmo a loja virtual, lavoropapéis.com.br. Acesse agora mesmo, eles vão entregar para você, ou então venha conhecer essa super loja, que eu tenho certeza que você vai adorar. Lavoro Papéis é o papel certo na medida certa. Pensou em papéis especiais? Só tem um nome. É Lavoro Papéis, tem tudo para você criar e fazer o seu projeto. Então vem para cá.